quero seu amor agora, não a saudade depois. Desligue esse seu carinho pela vida fora, antes que o fim pare entre nós dois. Quero. Já não basta você ter quebrado a porcelana chiquérrima que eu perdoei, inclusive, e agora você quer que eu fique ouvindo sertanejo? Ah! Tá querendo que eu te mande embora? Eu já pensei em substituir você. Mas você é insubstituível. Afinal de contas, quem é que vai fazer o meu omelete? Você vai trabalhar aqui para sempre. Estava escrito nas estrelas. O quê? Eu ligar? Pra quem? Não. Não posso deixar de ligar. Só queria ouvir a sua voz. Eu vivi e continuo vivendo. Intensamente. Eu não quero um pio aí nesta cozinha. Fui claro? Porque agora eu vou dormir mais um pouco. Ah, e não esquece de me chamar quando o omelete estiver pronto. Porque agora eu vou me isolar do silêncio da minha hora.